E aí, galera do YouTube, beleza? Estamos aqui agora, estou fazendo. Agora é a terceira live do StreamYard. Porque não temos a live da com os meninos da equipe A. E Elias Mendes, oficial Shane V2 is back. Só que você é conhecido, não posso, só que não vou adicionar as pessoas desconhecidas. Entendeu? Olha só. Só que você é conhecido agora. Every Neymar and Messi friends. Yes. Ó, olha só. Espera aí. Olha só, regras. Não é para mostrar o rosto, nada de aparecer o hater, esquece dos haters, não mandar, peraí. Não mandar link no chat ao vivo, não adicionar pessoas desconhecidas, sem tretas, sem xingamentos. Viu nessas regras? Ó, mas depressa, tá? Senão os haters vão aparecer. Peraí, o Elias Mendes, mas o Marcos Vinícius. Bora. Tem 1 minuto. Tem apenas 1 minuto. Já já vou compartilhar a tela, tá? Para vocês verem eu jogando Minecraft. Aí esqueci de algum negócio. Podem entrar, podem vir. Mas bem rápido. Aí, quem chegou? Peraí. O Peraí. quê? E aí, Rubens? Oi, Rubens, tá bem? E aí, Marcos Vinícius? Oi, Carlos Vigil, E out. aí, galerinha do papo de tá assistindo. Não é Carlos Viglio, não. Virgílio, entendeu? Primeira vez estou fazendo uma live. Você botou oi, Carlos Virgílio. É bom você botar Marcos Vinícius mesmo. Agora vou arrumar. Certo. Por enquanto, Arrumar. agora vou compartilhar a tela. Ah, vou arrumar. Eu Isso vou na. não é. Vamos para a live gameplays. Agora vou renumerar ativo Marcos Vinícius. Marcos Vinícius, eu É arrumei. Marcos Vinícius. Estou usando meu celular por enquanto, é porque eu estou sem fone. Como é Vou para deixar o para 7 horas para gameplays? comprar um. Se já tem Se não máquina der, vou deixar para virtual. amanhã. Com bom Sim. perfeito. Está entrando um Porque eu tô sem Minecraft. fone, tá bem? Eu tô. Agora, peraí, vou remover. Não vê o Marcos, vídeo. Carlos Vigo, out. Episódio 1. Criando o Windows Pronto, Server 2020. eu excluí o link para não os haters Tá não bom, eu tô aparecer aqui. entrando. Não pode jogar Minecraft. Esse para as crianças. Para as crianças podem jogar. Jogar Minecraft. Para as crianças Vai, podem dá uma jogar explicação, cara. Minecraft, tá bom?
Ah, tá bom. Ah, eu acreditando que tá entrando no Minecraft. É. O quê? Eu criei um novo TV Caseta Gaming 5. Pronto, aqui as regras. Não mostrar o rosto, nada de aparecer o hater, esquece dos haters, não mandar link no chat ao vivo, deixa eu falar. Não adicionar pessoas desconhecidas, sem tretas e sem xingamentos. Vamos começar. Ô, João, eu vou eu. O que? Isso não é João. E olha aqui, pessoal, eu construí essa casa aqui, ó. Isso eu estava dando ações básicas aí, dá para rodar de boas. É. Pera aí. Cadê o microfone, mano? Só tá funcionando o microfone, cara. Sim. Ah. Sumiu, mano. Ah, tá aqui. Olha, na verdade, se tá com problema de som, fica mais alto e depois fica baixo automaticamente. Ah, às vezes acontece isso comigo. Pois é. Eu jogo isso sem som, só para não incomodar o som barulhento. Por isso que eu jogo sem som. Agora tá sem som. É, eu fiquei algumas horas sem som ontem à tarde. Então, eu jogo de boas. Sobrevivência. Como sem sobrevivência, com o criativo para construir a cidade. Eu gravei uma guia de manhã. Sobrevivência. Criativo. E era muito curto. Era um pânico. Criativo, por favor. Criativo, por favor. Está no sobrevivência. Volte pro criativo. Por você não podem ficar. Não pode castigar-se. Não pode xingar. E nem haters. E nem falar palavrões. Oi, Carlos Vig. Não é Viglio, não. Eu já falei um monte de vezes. É Virgílio. Você fala muito bem, Carlos Vigil, né? Olha como se fala, Vigil. Porque você quer um sem TV Caseta Game, você não pode falar palavrões e sem hackerar meu. Não pode xingar, tá bom, Carlos Vigil? Eu sou na montanha russa. C. A. Eu tô me acreditando. Ele tá desconectando. Rubens, agora está desconectando. O que aconteceu se está desconectado? O que acontece, Rubens? O que acontece? Você não pode... Eu não faço ideia, porque meu celular está travando do nada. Rubens, sem internet. É porque eu não tenho abandonadas. Eu estou sem internet, você não vai explodir.
Cuidado, você Deus do céu, vai acabar com o meu telefone. Cuidado. Essa atualização se tornou pesada, viu, mano? Sério. Cuidado, cuidado, o zumbi encontrado. Cuidado, o zumbi encontrado. Vou ver se eu tento entrar pelo note mesmo. Assim não dá lei. Vai ter os tigres mortos da noite. Alerta, alerta. Vai ficar nesse noite. Esse Minecraft versão do Minecraft é? Qual versão do máquina virtual é VMware é? Qual virtual box? Qual virtual box? Quais são as máquinas virtuais para Windows 7? Windows D? Se não, muitas vão aparecer aqui. Windows Vista. Eu sou um zumbi. Windows 7 já tem na máquina virtual do Carlos Virgílio. Virgílio. É Virgílio, é. É mentira. Não chama, não é, não é, não fala errado. Falando de Carlos Virgílio. Não fala desse errado, tá bom? Você não pode falar errar. Você tem vídeo editor? Você Sim. tem editor de vídeo? A resposta é sim. Isso. O Rubens foi sua internet. O Rubens. Hã? Seus comentários ficam daí. Você é pior. Você é bom. Você é bom. Você é bom. Que dá certo. Você é bom. Viva. Ah, não. Isso não é inglês. Do you watch FIFA? Não, você não pode. Isso não é para de inglês. Pare de falar inglês. Você pode falar de português. Por que o vídeo aconteceu desse Minecraft? Oi, Carlos, Virgílio, você tem... Novamente, né? ...do sistema operacional. Zumbi encontrado. O zumbi... É o voz de zumbi. É o som do zumbi. O Bob, o zumbi... Isso, acabei de ver. E qual foi do zumbi? Enderman, Bob aqui. Enquanto em os episódios anteriores de Marcos Vinícius em atividades. Eu vou me atacar. Eu vou descendo de novo. Por que chamado Domênico Júnior e o aluno Pérez Tavorti para celebrar a Páscoa? Você como chamar o Domênico Júnior no canal do YouTube? Tá bom. Eu tô lascado. 2 minutos depois. 2 minutes later. 2 minutos depois. Depois vou construir ele de novo. Eu vou postar a postagem do Domênico Júnior fazendo menções de vídeos. E do aluno Pérez 14 fazer mencionar o vídeo do short. Eu tô reportando Carlos Vídeo out. Reportando que ele já fez um vídeo. E desculpa por ter xingado você, tá? Marcos Vinícius. Você pode completar? Ah, velho, meu Deus.
Ah, meu Deus, Classic Chopin Interior 2024. E? Criativo. Quê? Isso é H? Eu saí do estúdio por causa do sistema do nosso celular travou. O periférico no estúdio. Vem, fique no estúdio. Sim, eu vou verifiquei e não consegue fazer mais live. Do Carlos Filho, out. Do Marcos Vinícius. Tem que verificar sua conta. Você precisa de verificação da sua conta. Eu quero ver, já tem verificação de conta. Esse item já destruiu, já por segunda vez que ele fez o descendo. Eu fiz um texto no trem. Tem lixeira. Microsoft Edge, Firefox, Google Chrome, Excel, Access, Outlook, PowerPoint. VMware de máquina virtual. Máquina virtual. VMware Workstation. Olha esse aqui, vem VirtualBox. Sistemas operacionais na máquina virtual. Sistemas operacionais que fazeram Super Wish som maior 91. Agora foi conceito. Agora eu já fui conceito. Como fazer som maior 91 aqui na máquina virtual? Primeiro, você tem máquina virtual? Tenho. Eu tenho. Eu tenho. Eu tenho? Eu não tenho. Oh, mas tá... O que você tem desconhecido da internet? Rubens, como será não banidos? Como explica como fazer sua maior 91? Primeiro, abre a máquina virtual. Abre o Windows 7. Abre a máquina virtual chamada VirtualBox. Abre o Windows 7 e iniciar sua máquina virtual. E dois. Coloque a senha do Carlos Vinícius. Out. Senha do Carlos Vinícius. Então, enter. Abre o Vegas Pro 12.0. Abre os Vida Selvagem. E depois fazer os efeitos com reggae, mudanças de cores, 500 espelho com agora eu consertei só maior 91 com deformação de só maior 91. Coloque o som de barulho. Duplicar e colocar... O esqueleto está aqui. E confira. O que que está acontecendo aqui? Mano, o esqueleto invadiu a minha casa. Minha terceira casa. Minha terceira... Meu, primeira casa. Terceira casa. Agora vou mudar novamente pro modo sobrevivência. Mano, não tô acreditando. Que? Ai meu Deus, que é, meu Deus? Ele tá aqui. Matei. Mano, esse esqueleto tá invadindo a minha terceira casa. Mano do céu. Agora vou
agora eu vou voltar no Destino 2. Marcos Vinícius saiu. Voltei no Destino 2. Agora eu vou. Agora já dei. Ecrã inteiro, não. Agora eu vou continuar. Voltei no Destino 2. Aqui está a minha segunda casa que eu fiz. Mano, olha. Mano. Ah, não. O Trimania quer pessoa de fora, não. Caso seja, se você parar de fazer a sua live, eu vou invadir a sua live. Não, Marco Antônio. Não, pelo amor de Deus, cara. Cara, eu vou te banir você, cara. Cara, eu vou te banir. Pronto. Bani o Trimania Cap Sul de Florianópolis. Peraí. Buscar o vídeo aqui. Você que nos acompanha a partir de agora, seja muito bem-vindo. Fala, Caso Gil, a partir de agora, a live passa a ser exibida para todo o Brasil inteiro. E aí, Ate e Lucas, você está banido o Trimania Cap de Florianópolis. Pronto. Aí, voltei. E aí, voltou o Rubens. Pronto, baniu o Trimania Cap Show de Florianópolis. Porque você fica aparecendo? Isso é muito chato. Só fica me banindo. Isso não faz assim. Isso não é assim, cara. Isso faz assim? Isso que você faz. Peraí, o Marcos Vinícius. Depressa, tá? Depois eu removo novamente. É, eu consegui pegar o Vegas Pro original. Link. Chato, Carlos Vigílio. Que isso, Marcos Vinícius? Cara, não é assim que se faz, não, mano. Não pode fazer assim não, Marcos Vinícius. Já. Bora, Marcos Vinícius. Já eu removo. Já eu removo o link, senão eles vão aparecer. Bom dia. Bom dia, Bela Estante Entertainment. Opa! Isso aí eu não esperava, hein? A Bela Estante aparecer aí. Na verdade, mandar no chat. Ah, peraí. Tá o convidado. Esse aqui. É o teu launch do Minecraft, né? Pronto, Marcos. Vai ser o banido de TV Gazeta Gaming. Não é do Marcos.
Você não, não vai ser banido de novo, tá bom? Vai tá ser no... o banido de não, TV não. Caseta Gaming. Não vou banir você não, tá, Marcos Vinícius? Eu já bani o TV Caseta Gaming, já o teu usuário pra ele. O teu usuário pro TV Caseta Gaming. O TV Caseta Gaming ninguém vai escutar o usuário dele. E agora a TV Caseta Gaming vai banido. Eita, o banido de TV Gazeta Gaming. Peraí. E se eu te falar que o TV Gazeta vai parar de fazer o vídeo light, vira, parece Faustão, ele vai pedir desculpas pra todo mundo? Imagina. Agora eu vou voltar. Por que TV Gazeta Gaming foi ocultar o seu usuário? Por que TV Gazeta Gaming foi ocultou o usuário de TV Gazeta Gaming? Agora eu vou voltar pro Destino 1. Vocês são os banidos de TV Caseta Game que não podem ocultar. Ah, ele tá travando. Oi, tá dizendo oi, Bela, como é que você tá, né? Você tá bem, Carlos Vigil Out. TV Caseta Gaming. Não é Carlos Vigil, não. Vai ser não, o é banido Vigil. De TV Caseta não consegue Gaming. Não consegue, né? Os seus TV Caseta Gaming é o João Emoel, porque são os banidos de TV Caseta Gaming. Ei, manito. Esquece dos haters. Esquece do TV Caseta Gaming. Tá bom. Oi, Carlos. Você sabia os banidos de TV Caseta Gaming? Já banei os 4 TV Gazeta Game, mas agora esquece. Vamos focar na gameplay do Carlos Virgílio, galera. Esquece do haters. É, você não viu a regra tão mal, Vinícius. O Carlos Vigo. Episódio 1. Banido de TV Gazeta Game. Oi, Carlos Vinho. Você sabia os banidos de TV Caseta Gaming? Até nós vamos ter agora. Eu estou contando. Eu jogando Minecraft sendo mineiro, eu tive que procurar os negócios contando. De pé. Estou emocionando ainda. Estou emocionada ainda, Explosical. Sim. Ah, é por conta que eu elogiei a identidade dela e o novo efeito dela que ela fez. Né, mano? Até eu falei com ela lá no Discord. Você sabia sobre verdade? Ah, não. Olha só pra isso. Mano. Tira as lixatices. O trilho infinito. Ah, não, descamar. Eu vou banir esse cara. E um dia ele foi até a live do Green. Caramba, mano. Coisa onde a casa desculpa, caiu pra gente. Marcos Vinícius. Agora eu vou dar todas essas... Por que não me colocar no administrador? Eu vou ter que fiscalizar, hein? Banido. Ô, você tem como me colocar como administrador? Aqui nesse grupo, nesse exato momento... Desculpa, o Marcos Vinícius, é o Marco Antônio que tá aparecendo, o Marco CZ007 que tá aparecendo. Desculpa, o Marcos Vinícius. Desculpa, Marcos Vinícius, perdão. Não precisa pedir o link de novo, olha no histórico, assim salva. Gente, esse Marco CZ007 é um hater, já acabei de dizer, ó, eu acabei de... Está na regra aqui, ó. Nada de aparecer o hater, esquece dos haters, não mandar o link chat ao vivo, não adicionar pessoas desconhecidas, sem treta, sem julgamentos. Falar pra vocês aqui, esses haters estão querendo procurar confusão e a gente tava na boa e acontece isso vocês, mano? Aí a vida é uma merda de vocês, viu? É.
o Marcos Vinícius, eu quero pedir desculpa a aluno Pérez 14 agora. Que eu desinstalei. Agora sim, agora o aluno Pérez 14, que é o Marcos Vinícius, novamente. Pronto, agora tá vou. Agora você não banir. Você não agora... pode banir, tá bom? O banir. Ah, tá bom. Eu não vou te banir você, tá, Marcos Vinícius? Perdão. Eu tô banindo o Marcos 0007, que tá aparecendo na live. Pelo amor de Deus, cara. Foi o Marcos Marco Antônio, daquele macarrão autista que apareceu. Mas esquece dos haters. Porque sem... Esquece do haters. Foi banido. Mas não falar. Ih, boa. Ué, a renderização tá estranha. Segundo ao destino que... Mano, se minha equipe descobrir isso, a gente tá lascado. Olha aqui, ó. Eu tenho 3 lobos que eu já consegui pegar osso pra ele. Que são 3 lobos. Olha esse aqui, ó. Esse aqui, o lobo se chama Ralph. Esse aqui é o Alan. E esse aqui é o Billy. Billy. O Ralph, o Alan e o Billy. Tirar as tramas aqui. Tem. Por que o Marcos foi banido de 007? A magia tá aqui. É mágica. Entendeu? Eu também jogo Minecraft. Ah, também ela joga? Morri, eu não sabia. Por isso que ela não conta. Os fãs do zumbi. Oh, meu Deus. Vou matar o zumbi. Eu também jogo Minecraft. Eu uso a versão antiga, que é o Forge 1.10. Só que 1.20 não está funcionando por causa do servidor que está falhando. E o 1.12 funciona. Entendeu? Meu Deus. Agora sim, ó. Agora funcionou. Mata magia, meu Deus. Matei a magia. Agora eu vou matar o zumbi. Faltou um mês pra fazer a inscrição de novo, aquela baba monetização, mano. É, pois é.
Acho que faz mais de um mês que já foi desmonetizado depois que eu cheguei aqui em casa. Um esqueleto. Depois que eu voltei aqui em casa, é por causa que eu tava aproveitando alguns esqueleto dias que tem alçada. Aí depois tinha monetizado meu canal. Aí é triste, viu? É, pois é. Meu Deus, até a aranha. Pera aí. Mata a aranha. Mata a aranha, bicho. Mata a aranha. Mata a aranha. Matei o zumbi, matei a aranha. Volto já rapidinho, hein? Meu Deus! Ah! Morri! Meu Deus, agora perdi tudo. E eu morri, eu caí de muito lugar muito alto. Mano, eu te avisei, esse Creeper apareceu aqui, isso ia pra ir pra matar o Creeper e não morrer. Eu tô lascado, eu fiquei lascado. Agora eu perdi tudo. Da força. Fraqueza, não. Peraí, fraqueza. Fraqueza, moço. Pode ser. Mano, isso é impressionante. Isso aconteceu nisso depois que o Marco Antônio invadiu na minha live. Isso não é possível disso. Se a minha equipe descobrir, cara, senão eu vou ficar, senão eu tô lascado. Aí já era. E mas esquece dos haters. E aí, Emanuel? E aí, Emanuel? Estou jogando e eu estou fazendo a primeira live sobre Minecraft. Flecha Spectral. Resistência ao fogo. Velocidade. Flecha de velocidade.
lentidão. Bela estante, ainda estou aqui. Ah, tô vendo. Que isso, Rubens? Vai com calma, é só um meme do cavalo falante. Tá, tá, Emanuel, mas bem rápido, tá? Senão, os haters vão aparecer aqui, mas depressa, tá? Tem apenas um minuto. Tem apenas um minuto. Tem apenas um minuto para entrar. Para um minuto, quando eu tiver, se eu for removido. Remover o link. Você ouviu? Ouviu. Você consegue pegar a Steam? Pronto, agora sim. Peraí. E agora eu vou remover, excluir. Bem-vindo, Emanuel. Ô, Carlos, lembrando que eu tô no celular, eu tô aqui na escola, tá? Aqui fora da escola. E aí, Carlos, você consegue pegar o Steam? Programa. Quê? Você consegue pegar a Steam? No seu PC? Sim. Mas configurações baixas pode rodar qualquer um. Aí que tem alguns jogos leves e é antigos e é pago. Ai, meu Deus, o Creeper apareceu aqui de novo. Ah, já tô no modo criativo. Ah, por isso mesmo. Dizer uma coisa pra você aqui, ô Carlos. Hã? Dizer uma coisa pra você aqui, ô Carlos, ó. Às vezes eu vejo alguns vídeos shorts com narrações de vídeos reagindo. E assim cresce alguns vídeos e os canais. Como alguma vez já fiz lá no meu canal GP2K24 e deu certo. Já deu 10 mil visualizações no último vídeo. Se eu fizer mais, aí cresce bastante. Entendeu? É, você conhece aqueles canais que é o Manicine, o Gato Curioso, Oficiale? Então, eles fazem isso também. Agora, vou recuperar
Peraí. Vou recuperar as minhas itens. Que eu perdi tudo. Eu caí depois que eu caí do lugar alto. Geral recuperando, hein? Não tem nada aqui. Ah, esqueci. Lá de lado. Eu já sabia. É aqui. É aqui onde que eu caí do lugar alto e eu perdi. A água te salva quando pega no chão, coloca água. Isso é burla. O modo criativo. Apareceu um morcego. Se o chão é reto, por que que a terra é redonda? Se o sabonete cair no chão, ele fica limpo ou sujo? Se o elefante cruzar um jumento, ele vira um elemento? Ô Carlos, o que que é agora? Eu vou colocar na minha sala de aula. É, entendi, ok. Isso eu vou colocar aqui. Senão o Creeper vai ser explodido aqui. Bem, o Emmanuel saiu por causa daquele coisa que ele está estudando sobre a sala de aula. Ou sobre a aula, né? O Emmanuel está estudando de manhã. Devido que está de manhã. Porque eu não fui, felizmente eu não fui para a escola. Por quê? Porque estava chovendo aqui da cidade. Ah. Aí não deu tempo de ir. Eu acordei 8:30 da manhã. A minha mãe não acordou. Não me acordou. Bela estante, não sei das suas perguntas, Explosical, você me bugou. Então, né, às 7 horas da noite eu vou sair junto com meu tio comprar um fone novo. Se não der certo hoje, vou deixar pra amanhã. Não sei das suas perguntas, Explosical, você me bugou. É por isso que eu perguntei, se o chão é reto, por que que a terra é redonda?
E só falta um pouco. É um buraco aqui. Pronto, agora foi consertado. É isso que tava faltando para corrigir, né? Onde eu vou procurar? Ah, o bife. Vamos lá. 64 bifes. E faltou uma maçã dourada também. Peraí. E aonde está a maçã? Oh, comida. É aqui, é uma comida. Eu comprei as minhas maçãs. Eu acho que eu já fui consertado, mas faltou flecha. Flecha é esse aqui. Vamos lá. Pronto, agora sim. Eu tava pensando em comprar um novo SSD pra baixar alguns programas antigos, que é o Sony Vegas mais velho. Ok. Pena que eu estou com um pendrive que dá uma saída de colocar o cartão. Eu tiro ele algumas vezes para usar alguma coisa importante. Pois é. Peraí, agora eu vou mudar para o survival novamente. Esse é um flash spectral. Meu Deus, agora eu acabei de ver o Creeper, senão ele vai explodir. Vai explodir o meu destino, vai explodir a minha casa, e aí já era. E eu, senão ele vai cair a lugar alto. Meu Deus, o esqueleto tá me atirando. Tem uma ossada. Enquanto isso, eu vou baixar o Telauche. Matei o esqueleto. Matei o Creeper. Oh.
Meu Deus, esqueleto. Tu tá me atirando. Meu Deus, ele tá me atirando. Vai, bicho. Isso, consegui. Até o zumbi. Até o zumbi que tá atrás de mim. Comi maçã dourada pra curar. Pra ter regeneração. E tá a cura também. Ai, meu Deus. Meu Deus, eu não vou cair. Se eu cair, eu perco. Vou para minha primeira casa para descansar. Descansei, foi rápido. Mas agora acordei, agora de manhã. Agora já está em manhã. Agora vou salvar e voltar do menu principal e eu vou sair do jogo. Esse foi a live Gameplays. É isso. Então foi isso, pessoal. Então, e isso foi isso, pessoal. E até a próxima live. E tchau. Mas tchau. Antes... Valeu, galera. Tchau, Rubens. Então foi isso, pessoal. Depois que o Marco Antônio apareceu na live, o Macarrão Autista safado que apareceu na live. Se os haters aparecer novamente, vocês estão banidos. E é isso. E até a próxima, pessoal. E tchau. Acontecimento aí. Valeu.